atrás, eu atrás, já nem se consegue mais encontrar o caminho da esperança. Hoje uma data muito especial para os alunos aqui da Escola Coronel Manuel Pinto, Flávia. Com certeza, nós estamos celebrando 109 anos da nossa escola, a gente programou um dia festivo, nós trabalhamos a semana toda sobre valores e as crianças prepararam apresentações nessa temática. Além das brincadeiras, eles terão brinquedos, pula-pula, escorrega, terão um lanche especial comemorando essa data. Lembrando que esta comemoração começou na parte da manhã com apresentações dos alunos e agora na parte da tarde também com apresentações para os pais, os alunos e convidados. Isso, as apresentações foram nos dois turnos, os familiares, a comunidade foi toda convidada para prestigiar esse momento comemorando o aniversário da nossa escola. Na verdade, a escola comemora os 109 anos amanhã, mas como não é dia letivo, nós estamos fazendo as comemorações hoje. E a gente pôde notar que durante as apresentações, o tema amor foi, com certeza, aí, o tema que foi exibido nas músicas no qual as crianças apresentaram. Isso é muito importante. Com certeza, nós trabalhamos diversos valores, mas a temática amor prevaleceu nas apresentações. Isso é muito importante, disseminar esse sentimento com as crianças e apresentar isso também para as famílias e a comunidade. Gostaria que você deixasse uma mensagem especial para os alunos aqui da Escola Municipal Coronel Manuel Pinto, hoje aqui atuante, e aquelas que já foram também, que tanto amam essa escola. Com certeza, que elas continuem acreditando no seu futuro, que aproveitem essa passagem, que é um momento único, né? Depois ficam as belas lembranças na escola, que elas não desistam, que acreditem nos seus sonhos, que valorizem os estudos, porque no final das contas o que vale é isso, né? E se dediquem ao amor, à união, ao respeito, que é tão importante que nós estudamos tanto durante essa semana.